Oi, pessoal, tudo bem? Vamos começar com notícia boa do futsal. Mogi venceu o Hortolândia com goleada. Primeiro tempo, o mogiano foi excelente. Aos 5 minutos, depois do erro na saída de bola, Hugo fez 1-0 a queima-roupa. Aos 9, Giovani lançou a bola e o goleiro Diogo, hein? Mãozinha de alface. Digão estava atento e fez o segundo. A intensidade que o técnico Willer pediu nos treinos da semana continuou alta. Mumu fez o terceiro depois de um contra-ataque mortal. E depois de mais uma bela trama, Gabriel, de cabeça, mandou mais essa para a rede. Mogi foi para o intervalo vencendo por 4 a 0. Na volta do vestiário, jogo mais equilibrado. Aos 10 minutos, Everton diminuiu para o Hortolândia nesse cochilo da zaga mogiana. Mas a reação dos visitantes levou um banho de água fria com esse gol de Digão, aproveitando o rebote do goleiro. E de novo em jogada pela direita, o Everton marcou mais um para o Hortolândia. Mas Mogi não sofreu risco de empate. Fim de jogo, 5 a 2 para o Mogi Futsal. Mogi é o 12º na tabela dentro da zona de classificação e quarta-feira vai encarar o Indaiatuba fora de casa.